É, você já deve ter visto pessoas que às vezes fazem dietas exageradas ou que querem alcançar medidas desejadas em um curto espaço de tempo. Métodos voltados à estética têm seu novo boom com a tecnologia. Os procedimentos para a redução de medidas são extremamente procurados. A nossa equipe conversou com o Dr. Haurisson, que hoje é referência no mercado. O Endolift hoje no mercado da estética veio para revolucionar a estética hoje facial e corporal, em que a gente consegue fazer um procedimento minimamente invasivo com resultados visíveis de pós-imediato, tá? Principalmente para a flacidez e também o melhor de tudo, hoje quem não deseja ter aquela barriguinha sarada, aquela livre de gordura corporal, o Endolift a gente consegue fazer isso, é um laser não ablativo, que a gente consegue fazer uma mini lipo sem corte, só dando esse nome, que ele vai queimar essa gordura e ao mesmo tempo ele vai fazer o tratamento da flacidez também, tanto facial e corporal, sendo que o resultado a gente consegue obter com 30 a 90 dias de resultado final. Os riscos cirúrgicos são diminuídos nesse processo e o doutor ressalta a importância de cuidar da saúde, pois a alimentação saudável é um excelente aliado. O paciente também tem que ter os hábitos saudáveis, como alimentação, atividade, ingestão de água, que é fundamental, e fazer um acompanhamento também na clínica, com massagens, tratamentos corporais, com aparelhos que vão potencializar o resultado. E o paciente vai levar esse resultado por vários anos. Falando em alimentação, quem ouve bastante sobre resultados imediatos é o nutricionista Kaique Silva, que exorta a população. Afinal, a saúde tem que estar em primeiro lugar. Os maiores problemas de quem busca emagrecimento hoje é o chamado imediatismo. As pessoas querem obter o resultado e querem esse resultado para ontem, para hoje ainda. E às vezes eles acabam atropeçando em algumas coisas que podem prejudicar principalmente a saúde deles. Em caso de procedimentos estéticos, eles dão resultados, porém, a grande dificuldade é a manutenção desses resultados. Não basta apenas o indivíduo realizar o procedimento estético e não conseguir realizar os hábitos que sejam saudáveis e que vão ajudar eles na manutenção daqueles resultados. Então, o simples fato de você realizar esse procedimento estético e não cuidar da tua alimentação, não cuidar do teu sono, não cuidar do teu exercício físico, não vai garantir para você um resultado duradouro. Isso é algo que precisa ser tocado, porque não é tão fácil quanto parece. As pessoas veem o corpo de outras pessoas e não sabem o quanto tempo levou para aquelas pessoas chegarem até aquele corpo, quais são os hábitos que aquela pessoa tem para poder chegar naquele corpo. E às vezes elas acabam entrando em alguns tipos de medicamentos que podem até prejudicar a saúde deles. Estamos aqui com o Dr. Danilo Brito para falar um pouquinho mais dessa tecnologia que chegou a Marabá, né? Muitas vezes coisas mistificadas, a magreza, o percentual de gordura também podem ser tiradas através dessa máquina. É uma novidade na cidade. Explica um pouco para nós sobre essa busca pelo emagrecimento, mas também voltado à saúde. Vou falar um pouquinho para vocês sobre esse equipamento da Climagem, que é um equipamento de densitometria, que é um equipamento já conhecido há muito tempo, os equipamentos convencionais eles estão voltados apenas para avaliação óssea e a gente trouxe para Marabá um equipamento de ponta de densitometria que além de avaliação óssea, ele também faz avaliação de composição corporal. O que é avaliação de composição corporal? O exame de densitometria de corpo inteiro ou densitometria corporal, ele vai fazer uma avaliação de percentual de gordura no corpo. Então, percentual de gordura, percentual de massa magra, que é músculo, e percentual de água. E também faz uma avaliação óssea também da densidade mineral óssea. E o que, que ele vem a acrescentar? A gente vê hoje as pessoas muito preocupadas com estética, com a magreza, com o estereótipo, e muitas vezes esquecem da saúde. Pelo visto, magreza não é sinônimo de saúde. As vias são dadas, porém, recorrer a todas elas é a melhor forma. A estética auxilia, mas o acompanhamento correto é necessário. Já no equipamento de densitometria corporal, não. É um equipamento que ele traz mais precisão e eficiência no resultado. Então, tem essa diferença. Por isso que, às vezes, tem gente que vem aqui e faz um teste de bioimpedância, depois traz e vem fazer um teste de densitometria de corpo inteiro. E vai dar alterado, não vai bater o mesmo resultado por conta dessas limitações que tem do método de bioimpedância.